escovar os dentes. Hã? Maria, espera por mim! Maria! Maria! Para de correr! Maria! Maria, calma! Eu sou sua escova e essa é sua pasta. E juntos vamos cuidar dos seus dentinhos. Eu não preciso de vocês. Tchau! Ai, tô com uma fome. Escova. Mãe? Mãe? Maria, não me deixa! Eu sou seu amigo! Ufa! Me livrei deles! What? Oi! Escova de dente? Ué? Mas eu já disse, eu não quero escovar meus dentes. Faz um favor, vai embora e nunca mais volta. Me livrei deles! Que cheiro é esse? Eu tô com bafo! E eu tô com uma cara e bem que minha mãe falou pra eu escovar os dentes. Escova, você foi embora. Eu preciso de você. Escova? Não tem nada aqui. Escova, cadê você? Você tinha razão. Escova? Escova? Muito de vocês. Eu tava errada. Desculpa. Vocês podem escovar meus dentinhos, por favor? É muito importante escovar seus dentes depois da refeição.